Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que vocês estão tudo bem. Pessoal, vou mostrar aqui para você. Ah, tem uma seguidora que pediu para mim mostrar como passar a linha da Interlock. Ontem eu já tentei gravar, o meu celular não salvou o vídeo. Meu celular tá com um problema que eu não sei o que acontece com ele, que ele fica travando e não salva o vídeo. Então, eu vou tentar agora gravar, se der certo eu envio, tá bom? Mas tá difícil. Não sei se é a memória, porque não pede espaço de memória. Ele fica processando e não salva. Daí quando eu vou abrir a galeria, ele não salvou. Vou tentar agora se dá certo. Olha aqui as linhas da Interlock. É assim, não é da Overlock. Eu falei Interlock, mas é da Over. É, eu falei Overlock, mas é da Interlock. Aqui eu coloco linha de máquina reta e aqui também. Esse aqui, que é esse daqui, vem com agulha, e esse outro aqui vem com outra agulha, que é máquina reta também. Então, para as duas agulhas vai máquina reta, e aqui para essa parte de trás aqui, deixa eu abrir aqui. Ó, essa parte daqui, deixa eu acender aqui para ficar melhor. Não sei, acho que dá para ver melhor assim. Essa parte daqui é a que vai a linha por aqui. Eu coloco linha de, deixa eu pôr essa coisa aqui pra segurar. Eu coloco linha de máquina reta aqui para não empelotar aqui, porque se for linha de fio, que é de overlock mesmo, ele às vezes empelota, que dá maior trabalho para tirar. Aí para passar o fio, a linha aqui é nessa parte de trás aqui, ó, tem dois, o de cima vai para uma parte e esse daqui vem para interlock, porque é para linha da agulha, que é para ajudar na agulha. E daí vem, sai aqui, você tem que passar com um araminho. Eu tenho um arame de passar por dentro que eu fiz, mas tem para comprar também. Aí passa aqui, vem por aqui por dentro, vai aqui, ó. Ele vai para cá, depois volta para cá. Depois você vai passar aqui dentro, viu? Vem aqui dentro. Tem um buraquinho aqui. Ó, você vai passar a linha nesse buraquinho aqui e vai passar no outro de cá também. Passa aqui, depois você vem aqui para essa pontinha aqui, passa para cá, depois enfia aqui, depois aqui, que é a linha, tá? Aí, deixa eu virar aqui. Essa partinha não quer parar. Daí você pega e enfia aqui dentro. E passo por aqui ali na ponta. É facinho. Você vai seguindo assim, é bem facinho. Essa é a que vai ajudar na linha dessa agulha de cá. Essa agulha de cá trabalha junto com essa aqui. Se você não quiser usar ela, quiser fazer a máquina feita overlock, você tira essa linha igual eu tirei aqui. Eu tirei ela aqui, deixei assim para mim usar ela feita overlock, mas você pode pôr para usar interlock. Daí faz a costura e já o pressuponto, como é que fala? Ó, acho que é pressuponto mesmo que fala que aquela costura alinhavado ali é a costura de overlock. Então, essa é da agulha da interlock, que é a agulha de cá. E para você usar, arrumar a parte da overlock, a outra linha tem que ser fio. Que é essa aqui. Aí é fio, passa por dentro desse outro aqui. O fio que eu digo é linha assim, ó. Linha fina, que é própria pra overlock. Aí você vai passar por esse ali. Vem aqui, passa nesse e enfia dentro desse aqui. Desse aqui, ó. E atravessa e sai desse lado. Com o araminho que você tem que passar. Daí você saindo desse lado aqui, você vai passar. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Por aqui não dá para mostrar. Mas é nessa segunda aqui. Vamos ver. Ó, tá vendo esse segundo aqui? Você vai passar nesse. Passa por trás ali, igual aqui, mas passa ali e passa na ponta. E a outra linha que é de baixo, para ajudar na overlock, é fio também aqui. Você passa por aqui, passa aqui, passa ao redor aqui e passa por dentro aqui, que ela você tem que fazer ela passar aqui, aqui. Ó, você passa nesse aqui, depois aqui.
Ai, não tá dando pra ver. Desculpa aí. Ó, você vai passar aqui. Aqui. Você passa aqui por dentro. Depois passa aqui, depois vai aqui. Que ela desce aqui, ó. Tá vendo? Você passa de lá pra cá aqui dentro. Depois você vai aqui. Depois você desce nesse aqui. Depois você sobe e vai no loop ali, ó. Aí já vai no loop. E passa por cá e depois para cá. Tá pronto aqui. E a linha da agulha é a mesma coisa que a outra. Você vai passar a linha da agulha da overlock é aqui. Você passa aqui e desce aqui. Você colocando a linha aqui certinho, aqui em cima, não importa onde você ponhou. O importante é estar certinho aqui e aqui. Se você quer ver o vídeo completo da como passar a linha na interlock, eu tenho um vídeo aí que eu fiz. Por certo, essa menina que pediu para mim fazer, ela não conseguiu achar o vídeo, mas tá aí. Tem um vídeo que tá completo e eu passando a linha aqui, eu tô só mostrando, tá bom? E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Beijo e até um próximo vídeo. Você vai gastar para arrumar a linha da máquina mais ou menos uns 6 ou 10 minutos para eu passar em tudo. Você colocar ali tudo e por aqui. A minha máquina tá empoeirada porque além de estar chovendo, ainda faz dia que eu não costuro nas máquinas aqui. Eu tenho que tirar um dia só para me limpar. Porque dia de semana a gente tem que fazer. Não, dia de fim de semana tem que fazer faxina na casa. E dia de semana a gente sai trabalhar fora, chega até fazer janta, já é hora de dormir, daí não dá tempo. E é isso, pessoal. Beijo e até o próximo vídeo.